Doutor das Águas desde o início? Desde o início, desde a primeira viagem deles eu acompanho eles aqui na comunidade. E o que, que você acha do projeto e o que, que ele traz de benefício para a comunidade? Nossa, de certa forma eu acho assim até um pouco inexplicável pelo tanto de benefício que traz para a gente, inclusive na área da saúde. A gente fica muito agradecida, muito satisfeito pelo trabalho que eles fazem aqui, não só aqui no Jaoperi, em toda a região do Rio, né? Rio Negro. Como é que é esse processo aí com os doutores? Esses 8 anos com os meninos é quando eu, tipo, mais incentivei eles cuidarem dos dentes, mais, né? Eu dou exemplo pra eles porque eu digo pra eles, olha, eu tô com esses dentes aqui, eu perdi 2, mas na minha infância, mas também, né, adolescência, mas eu não quero que aconteça isso com vocês, então eu incentivo ele, ao longo do ano venho conversando com eles, né? E também nessa parte, doutor Luciana, no caso, ajudou bastante, né? Bastante mesmo. Não só ele, mas toda essa equipe aí. E eu quero dizer que vocês estão de parabéns, tá? E que Deus continue abençoando, porque eu sei que não é fácil, né? Vocês saírem de lá. Quando vocês vêm, a prioridade é para todos, né? Então, assim, eu vejo assim uma coisa muito boa mesmo da parte de vocês. A preocupação aqui com a gente, muito grande, né? Então, eu achei. Vocês estão de parabéns mesmo. Mora no interior, para a gente ir na cidade para se consultar é muita, muita dificuldade. É muito, assim, difícil. Quantas horas aqui para você chegar no primeiro atendimento médico? Um dia. A minha cunhada que tá no Remanso, ela veio aqui visitar na Lade Sá. Tá tão legal, a doutora Deságua esse ano, ela falou, veio mais negócio de medicação, os aparelhos tudo novo. Diga, assim, é bom. Pra gente é um privilégio e eu acho que foi Deus que fez tudo isso, né, através da vida de vocês para nos ajudar aqui, porque é muito difícil a situação da saúde aqui na nossa comunidade e através de vocês a gente pode ter essa ajuda, né, e para nós foi nota 10, não tem nem palavras para agradecer. Iremos! Salvar o mundo! Salvar o mundo! Mas precisamos da ajuda de vocês! Oh! Doutores das Águas, navegando pelas águas da solidariedade.